tem o Dragon Rain? You can't beat me. Get back here. Tá com medinho, tá apanhando. Vem, filha da mãe. Invocaram o caveiro aí. Tem bandido aí também? Tem. Nossa. Só fazer uma casa que... Começa. Nossa senhora, eu levei de cara. Choque térmico. Gelo e fogo nele. Opa, Dragon Bane. Toma no fiofó. Já morreu? Hello, mano. Fácil. Tirou onda. Mais poder. Oh, my God.